aqui já, hein, Coy? Já. Ave. De teatro, velho. Tudo aqui é Campo Grande, né? Aqui, Museu Carlos de Costa Pinto. Lindo esse museu aqui. Aqui, museu. Olha pra aqui, a Bahia de todos os santos, velho. Aqui é o White Clube, muita gente aqui de clube, viu? Tudo isso aqui. Oficialmente leva 12 dias só aqui, espera. Era ruim. Restauração aqui. Moram alguém nesses cantadão? Fica não, agora tá sendo desativado. Ah, eu acho que eu vou esperar. Tá alugando essa aqui, ó. É, daqui. Estante antiga, vamos ver uma casa ali. De 200 coisas. Olha que lindeza, rapaz.